estou bem longe, cansado estou. Eu tenho de Jesus saudades, oh, quando é que eu vou? Passarinhos, belas flores querem me cantar. São terrestres, tremores, mas contemplar. Jesus me deu a sua promessa, me vem buscar. Meu coração está com pressa, eu quero já voar. Meus pecados foram muitos, muito culpado sou. Porém seu sangue põe-me limpo, eu para a pátria vou. Quais filhos de seu lar saudoso eu quero ir. Ao passarinho para o ninho, para os braços seus fugir. É fiel sua vida, é certa quando eu não sei, mas ele manda estar alerta, do exílio voltarei. Sua vida aguardo eu, cantando meu lá no céu. Seus passos hei de ouvir soando além do escuro véu. Passarinho, belas flores querem me cantar. São terrestres, tremores, mas contemplo meu lar. Eita, Jesus amado. Esse daqui representa os irmãos que estavam no cativeiro babilônico, no exílio, aleluia. E aí Deus manda vir, vem os assírios e liberta o povo de lá. Ei, nessa noite vai haver uma libertação. Deus vai usar alguém maior para dar uma libertação, aleluia. Nesta noite tem visita de anjo de Deus aqui. Tem, pastor? Tem. O Salmo 91, verso 11 diz que os anjos dele descem para pegar na nossa mão, para a gente caminhar sem tropeçar com o pé em pedra, aleluia. Aleluia. Irmã Maria da Sofona aí, ó, tocando para Jesus. Isso é coisa linda, aleluia. O inimigo não gosta desse negócio porque ele é maestro. Ele ficava entre as rochas afogueadas iluminando o trono de Deus. Mas quando ele cresce orgulho, ele é derrubado lá de cima. Aí nós que não estávamos no projeto entramos para adorar o nome do Senhor. Agora nós somos adoradores dele. Glória a Deus. Filho dele e adorador. Como lhe perdeu, ele não quer ver você nem eu louvando ao Senhor, porque ele sabe que o louvor invade a glória, sacode tudo, aleluia, e Deus se levanta para dar vitória ao crente que louva. Passarinho, belas flores querem me cantar. São vão terrestres, mas contemplo